tirar a máscara aqui, só está eu, o Fabian aqui, gravando. Esse foi o resultado do trabalho que nós fizemos dos alunos do 7B. Dá uma olhada no cartaz, a gente pediu um cartaz assim, diferente, tá? Sobre o índio. Então olha só o trabalho, esse trabalho que pegou o primeiro lugar aqui. O trabalho é dividido em dois. Uma parte lisa, os índios, uma parte toda enrugada e queimada. Isso tem uma simbologia. Qual a simbologia? Isso é o índio antes de 1500. Eles colocaram aqui, ó, antes de 1500 e depois de 1500. Porque, como nós sabemos, Cabral não descobriu o Brasil, né, gente? Cabral invadiu um território que já tinha dono, que era os índios. Então, vamos entrar nessa discussão, mas isso mostra a situação do índio. Tá? A terra era do índio, né? Não adianta se chamar de vagabundo, que não quer trabalhar. A terra era dele, nós tomamos, né? O banco tomou a terra dele, acabou a conversa. A reação é essa. Mas o aluno tem que ter consciência disso tudo. Então, a gente pediu para ele fazer um trabalho e foi muito legal, porque eles criaram. Eu pedi simplesmente um trabalho diferente, um trabalho para eles representarem no cartaz. Eu dei quatro folhas de sulfite, tá? Eu dei as imagens e eles teriam que produzir alguma coisa diferente. Esse trabalho ficou 10. Fabinha, pega um trabalho para todo mundo ver os buracos aqui que eles queimaram. Foi muito legal. Aí, gente, espero que vocês tenham gostado desse trabalho dos alunos, né? Você que não é inscrito em Marcos Ensino, se inscreva aí, que é um canal de educação. Nós estamos chegando em dezembro, tá? Já vem um especial de Natal. Obrigado, gente!